Alô. Central Vivo, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Você quer falar com quem, meu patrão? Senhor, que é Davi, você foi premiado. Fui premiado de quê? Você tá falando de qual presídio? Presídio, senhor? O senhor me respeita, não sou bandido não, tudo bem? Cidadão. Cidadão como? Você me liga dizendo que eu fui premiado? O senhor poderá receber um processo por estar falando isso, de qual presídio eu tô falando. Rapaz, meta um processo, eu sou advogado, corno. Eu vou bloquear, corno não, me respeite, vou bloquear o seu chip, tá corno bom? Corno e ladrão. Tudo bem? Após bloqueio. Eu não sou corno não porque eu sou bicha, tá bom? Ah, tô vendo que sua voz é de bicha mesmo. Seu pirangueiro safado. É, patrão, e o mas... cabra corno. Diga aí, não, corno eu já fui um dia. Diga aí, tu tá falando corno de qual... Corno já foi um dia? Tu tá falando de qual presídio, irmão? Diga aí, 88 é o quê? Tu fala aqui de Fortaleza, mano, cabra macho, viu? Fortaleza. Valeu, parceiro. Eu sou de... Fica na fé. E eu sou de Catulé do Rocha, Paraíba, cabra macho. Também. É, o senhor é advogado, é isso? Sou advogado. Tá precisando de quê aí? Cobra quanto me tirar da cadeia? Rapaz, eu lhe cobro aí 40 conto, eu vou lhe tirar. Você tá onde aí? 40 conto? Você tá doido, né, mano? 40 mil. Qual foi o crime? Qual foi o crime que o senhor cometeu? Pior ladrão é tu, mano. Tu é pior do que eu. Mas eu sou um ladrão dentro da lei. Diferente de...